Opa, tudo bem? Hoje eu vou tentar fazer uma corrida contra o tempo aqui, vamos ver. Eu tô me divertindo com esse negócio de desafios e eu tava resolvendo os desafios com calma para mostrar para você como é que eu faria na vida real quando escrevendo código para produção. Mas a ideia do desafio, e eu disse isso, né? A ideia é você se divertir, não é escrever o código como se fosse para produção. Então eu separei quatro desafios aqui do Daily Challenge, e eu vou tentar resolver os quatro em 10 minutos. Então, não importa se o código está bonito, bem documentado, se tem testes ou não, a ideia é resolver os quatro desafios, escrever as quatro funções em 10 minutos, beleza? Então, não vai ficar como nos últimos desafios, e a ideia é justamente mostrar esse contraste, tá? E eu nem sei se eu vou conseguir terminar, beleza? Então, olha só, os quatro desafios que eu separei são esses aqui, tá? Os Perfect Powers, esse desafio aqui é o seguinte. Ele passa um número e você tem que retornar aqui um número e uma potência. 2 elevado a 2 é igual a 4. 9. 3 elevado a 2 é igual a 9. 5. 5 não tem nenhum número, nenhuma potência que um elevado ao outro vai dar 5. Esse é o último desafio, se der tempo, que eu vou tentar resolver. Legal? O outro é esse aqui, olha só. A pirâmide de cerveja. Tá? Então a ideia aqui é a seguinte. Você pode montar uma pirâmide de latinhas, não sei se você já viu isso, né? Então, a primeira latinha da pirâmide, o topo da pirâmide, a primeira camada da pirâmide é uma latinha, a próxima camada são 4, a próxima camada são 9, a próxima são 16 e assim por diante. Você vai montando ali a pirâmide. Então, a ideia é a seguinte, o sujeito ganhou um bônus da empresa e a função vai receber qual foi o bônus que ele ganhou e qual é o preço da latinha de cerveja. E a função tem que retornar quantas camadas pode ter uma pirâmide se você resolver gastar o seu bônus inteiro em cerveja. Não faça isso, né? Mas ok, você entendeu aí. Essa aqui é Square and Sum. Square and Sum é o seguinte, você recebe uma lista, você precisa calcular os quadrados dessa lista e somar, beleza? Square and Sum, calcula os quadrados e soma. Não vou olhar as respostas lá embaixo, deixa lá, os caras já resolveram então. E essa aqui é lados possíveis de um triângulo não retângulo, que é, ele vai passar dois lados, por exemplo, um e um. E se você pensar em números inteiros apenas, se um triângulo tem um lado de tamanho 1, o outro lado de tamanho 1, de que tamanho pode ser o outro lado? Apenas um. Não pode ter um lado de tamanho 2, porque ele vai ser igual à soma dos outros dois lados e o seu triângulo vai virar uma reta, então não funcionaria. Tá? Aí olha esse outro exemplo aqui, 3 e 4. Então se você tiver um triângulo que tem um lado de tamanho 3, o outro lado de tamanho 4, qual pode ser o tamanho do outro lado? Não pode ser 1. Por quê? Porque 3 mais 1 dá 4, quer dizer, você teria dois lados cujo tamanho é igual ao tamanho do outro lado e seu triângulo ia virar uma reta. Então tem que ser no mínimo 2. E no máximo 6, não pode ser 7. Por quê? Porque 3 mais 4 dá 7. Ah, então seu triângulo também viraria uma reta. Então pode ser 2, 3, 4, 5 ou 6. Mas por que ele tirou 5? Porque 5 forma um triângulo retângulo. Teorema de Pitágoras, você viu isso na escola, né? Não sei se você lembra, mas viu lá. A soma dos quadrados dos catetos é igual ao quadrado da hipotenusa. Ou seja, 3 ao quadrado mais 4 ao quadrado dá 9 mais 16 dá 25. A raiz de 25 é 5, então 5 tem que ser excluído aqui da lista. Beleza? São esses quatro desafios. Vou tentar resolver em 10 minutos. Deixa eu ligar aqui a terminal. Já está pronto aqui, não é? Muito bem. Triangle. Como é que vai chamar o outro? Square and Sum. O outro, B-Remedy, e o outro, Perfect Powers, PP. Desse jeito. E é isso aí, vou ligar o timer aqui, 10 minutos, tá contando, vamos lá. Então, eu vou pegar esses exemplos aqui que o cara escreveu, esses aqui, tá bom. Ah, não, peraí, esse é o PP. Comecei pelo lado errado, mas agora já foi, tá?
spp num. Vamos fazer isso aqui. Dois e dois, nove vai retornar três e dois, cinco vai retornar none. Se name é main, importa o doc test. Teste mod desse jeito. A minha função aqui não vai fazer nada por enquanto. Então, se eu tentar executar, olha lá. Got nothing, got nothing, got nothing. Legal? Então, vamos lá. Máximo é número elevado a 0,5. A raiz quadrada do número inteiro da raiz quadrada do número mais 1. Ao invés de ir aqui, eu vou chamar de base, senão eu não vou saber o que é. Enquanto base elevado a power for menor ou igual do que o número, se base elevado a power for igual ao número, retorna base vírgula power. Power mais igual a 1. Executa. None got nothing. Ah, claro, porque no Python ele não imprime. Então aqui era o caso de teste que estava errado. Vamos tentar. Funcionou, muito bem. Já falta 6 minutos e meio só. Vamos ver qual é o próximo exercício agora aqui. Ah, da pirâmide. Não, deixa aqui para depois. Isso aqui é muito difícil. Sides do triângulo. Triângulo. Cadê os casos de teste aqui? Sideline chama a função, né? Muito bem, vamos ver então. Sideline recebe A e B. Não é isso que eu quero. Cara, é difícil digitar sob pressão. Já me arrependi de ter inventado essa brincadeira. Assim. Muito bom. Então vamos lá. Mínimo é igual a menos b absoluto menos 1. Máximo é igual a menos b mais 1. E aqui é a mais b menos 1. Retorno e for in range de mínimo até máximo.
Executar para ver o que acontece. O máximo tem que ser máximo mais um aqui. É só eu tirar aqui que resolve. Isso. Muito bom. Agora só falhou o caso ali do triângulo retângulo. Esse foi o problema. If not is rectangle A, B, I. E agora eu vou fazer uma função chamada isRectangle que recebe sides é igual a uma lista de sides.sort e ela retorna se sides 2 ao quadrado é igual a sides 1 ao quadrado mais sides 0 ao quadrado. Vamos executar? Passou, muito bom. Próxima. Square and sum. Square and sum numbers. Cadê o caso de exemplo dele aqui? Fecha essa, square and sum. 1, 2 e 2 tem que retornar 9. Essa é fácil. Deixa eu ver. Funcionou a função. A última agora. A da pirâmide. Falta 2 minutos. Eita, não vai dar tempo. Pirâmide. 2 minutos vai dar tempo nem de escrever os testes, cara. Pirâmide, value, price, desse jeito aqui. Ah, vamos lá. Latas é igual a value dividido por price inteiro. Ah, não vai dar tempo. Dá erro de digitação aqui. Ah, não. Níveis é igual a 1. Enquanto latas for maior do que 0, 8 segundos, não vai dar tempo. Latas menos igual a níveis. Oh, acabou o tempo. Ai, ai, ai. Será que mais 1 minuto dá tempo? Vamos ver. Vou botar mais 1 minuto ali. Lata menos igual a níveis ao quadrado. Níveis mais igual a 1. Return níveis menos 1. Vamos ver. Não. Fiz alguma coisa errada aqui. Ah, ok. Tem que começar com níveis é 0. Faço assim. Olha aí, deu tempo.
Levei 40 segundos a mais do que eu devia, mas é isso aí, é divertido, tá? É, quis fazer esse por isso, porque nos outros eu tava falando sério, falando sobre produção e tal, mas programar é divertido. Então, se diverte também, tá? Tira tempo para fazer coisas assim e até no trabalho também, tá? Pega um desafio de trabalho aí, é divertido discutir com os colegas, ver como resolve, beleza? Deixa comentários aí, diz o que você achou, escolhe os desafios, tenta fazer. Deixa comentários aí embaixo com desafios que você gostaria que eu tentasse resolver e valeu!